passei a boleia para minha patroa e ela está indo muito bem. Ela tem medo de dirigir a Master, primeira vez que está pegando a van. Sossegado. Pai, estamos aqui na beira da cordilheira, fazendo uma carrinha antes de El Sosneado. Top, hein? Existe vida, existe vida melhor, mas não quer não. Aqui, encostamos aqui na beira da cordilheira. Vamos fazer uma carninha. Vamos fazer uma carninha, só que ela está congelada. Vamos achar um lugar para descongelar agora. Bem prático, né? Prático, prático. Filho, sai daí. Aqui. Aí, acho que agora descongela. Esse aqui é uma área de descanso que em algumas rotas aqui da Argentina tem. Tem mesa. Era pra ter uma mesma churrasqueira ali, né? Tem tipo uma casinha ali, só que tá tudo quebrado, tudo pichado, mas é um lugar legal pra parar na beira da estrada. A estrada passa ali. E ali tem a vista das cordilheiras. Tem até umas vaquinhas amigas ali. Bem legal. Chegando no trevo de Bardas Blancas, tem um desvio,
Terrível. Devido a um desmoronamento. É aqui? É. É, Bartolomeu. Devido a um desmoronamento de uma ponte, sei lá. Por causa da neve derretida. Pega um pedacinho de rio aqui. Esse lugar aqui é tudo um leito de um rio que se forma com o degelo. Olha o tamanho disso aqui. As montanhas ficam cheias de neve. Depois forma isso aqui. Ainda tem um pouco, mas não tem mais neve. Já tem água ali, ó. Pouca neve. Pra dormir, porque aqui acaba a estrada no rio. Não precisa virar a volta. Virar a volta com esse troço aqui. Ui, Jesus. Aí, galera, nós vamos fazer um wild camping hoje. Bem aventura aqui no meio da Ruta 40. Não, aqui tá passando esse. Não vai ficar passando carro de madrugada. Isso aí. Sofrido, hein? Flipe hoje o dia. Pó pra caramba. Olha, filho, aqui é lava. É lava que virou lava pedra, ó. Vamos levar uma pedra de lava de vulcão pra casa? Ok. Essa aqui, ó. Pra gente ter? Sim. Vamos levar? E mais duas. Não, só uma.